Câncer. Bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Se você se colocar à disposição de todos que precisam de você, terá que se irritar para estabelecer seus limites. Pequenos incômodos estão aí para te lembrar. Você pode melhorar seu bem-estar. Não descuide de seus hábitos. Você saberá como transformar as circunstâncias incomuns que encontrará. Ainda não chegou o dia em que você poderá mover montanhas. Então modere suas ações e não se compare com os outros. Desta vez você não vai se deixar levar por palavras brandas. E não vai deixar que elas te derrubem. Hoje você sentirá a necessidade de se aprimorar, de mostrar do que é capaz. Tenha cuidado para não se sobrecarregar. Humor. Há muita comoção ao seu redor. Não deixe que nada o distraia. Você tem que agir de acordo com suas ideias. Sua tendência a protestar o levará a algumas situações difíceis. Fique o mais calmo possível. Não pareça muito frio só porque você quer manter as coisas em proporção. Isso irá isolá-lo dos outros. Amor. Você precisa se desconectar da rotina e se divertir. Desta forma, você dará uma lufada de ar fresco aos seus relacionamentos. Negar essa evidência servirá apenas para aumentar sua frustração. Não jogue duro. Sua necessidade de estabilidade o impede de aproveitar as ocasiões felizes que surgem em seu caminho. Você pode superar isso. Basta seguir o curso natural dos eventos. Você está em paz consigo mesmo e não se preocupa com seus relacionamentos íntimos. Isso permitirá que você sonhe em construir o cenário perfeito para você e seu parceiro. Dinheiro. Você não terá tempo suficiente para refletir sobre as decisões que precisa tomar. Não seja pego e você estará preparado para resolver problemas urgentes sem hesitação ou bobagem. Isso seria apenas um desperdício de energia. Você terá que trabalhar como parte de uma equipe. Elimine o estresse antes que reduza a sua eficiência. Trabalho. Você fará o que for necessário para cuidar da sua imagem, mas também não se sinta obrigado a fazer esforços. Não se deixe dominar pelas exigências que cairão sobre você sem descanso. Você assumirá suas responsabilidades com bastante serenidade, e você terá o prazer de ver os resultados por si mesmo. Tenha um bom dia, Câncer. Até amanhã.